Deixa eu ver a vida acontecendo lá fora. Número de assaltos cresce na zona sul de São Paulo. Tchau, mãe, tô saindo. Peraí, Milton. Aqui estamos chegando com o Corinthians, bicampeão paulista, artilheiro do Campeonato Felipe com 20 gols. É isso aí, né? O que importa não é artilharia, é o campeonato. Graças a Deus, mais um título, Corinthians aí. Campeão! É, Marcelo aí. É com você, meu. Sai de casa, Maurício! Ô, Maurício! É. Nossa, Maurício, você sai de casa, né, cara? Acho o dia inteiro na TV, né, mano? Só assiste televisão, tá na morte aí. Ah, já ganhei essa aí, vambora então. Vambora. Ah, já é, ó, 9 horas quase. Vamos aí. Teste o número de homicídios na Zona Leste para os moradores. Tá, mas eu falei que ia te pagar, mano. Pô, se foi aquela ontem, não foi, mano? Pô, eu moro ali, você sabe, né? Eu tô ligado, mano, mas calma, você me tirando já, né, mano? Você me tirando já, né, mano? Pra que isso? Pum, pum!